Neto, esse livro em específico é uma coisa que eu, olhando pra você, não consigo imaginar que te interessaria de alguma forma. Que livro que é esse aqui? É o Menino, né? O Menino que Usava Pijamas. Menino que Usava Pijamas. Pijamas listrados. Pijamas listrados. É uma coisa assim. Eu gosto muito de assistir na televisão, chama As Histórias que Acontecem no Mundo Todo. E como eu não tive a oportunidade de estudar, e a gente se torna, eu não tenho mais os amigos que só falam de futebol, entendeu? Então eu vou a determinados lugares que as pessoas não falam só de futebol comigo. Eu não posso. Existe uma cultura. É, tem um outro gueto de amigos que eu tenho hoje, entendeu? Então, pra você ter ideia, eu já fui fazer determinadas coisas em determinadas empresas, né, que eu não posso só falar de futebol. E aí eu fui entender que eu deveria aprender outras coisas. Não ainda na escola, porque não tenho mais tempo aí na escola. Até acho que a gente arranja tempo, mas você vai ganhando dinheiro, a gente vai diminuindo as coisas, né? E o livro te transporta. Isso, é exatamente isso. Então, eu sempre gostei, eu queria saber muito o que acontecia, principalmente o que o Hitler fez com as pessoas, tanto que ele maltratou o mundo, maltratou o ser humano. Eu não quero nem discutir as barbaridades que eles fizeram, certo? Que todo mundo deveria saber. E na Alemanha, por exemplo, quando eu fui na Copa, o alemão, ele é obrigado a saber o que eles fizeram. Para não se repetir. As escolas são obrigadas a fazer isso para não se repetir. O que a gente aqui deveria, de certa forma, fazer algumas coisas para que isso pudesse também, né? Eu aprender história é isso, né? Você aprender com o passado para não repetir no futuro. Exatamente. Então, eu gosto muito de ler sobre o Hitler e de ler O Menino do Pijama Listrado. Fala a verdade, quando eu chego numa livraria para comprar um livro, eu sempre olho a orelha do livro, né? Então eu lá leio, às vezes eu nem sei, às vezes eu compro o livro até pela beleza da capa, né? Aí eu li, eu vi a história do menino do pijama listrado, né? Falei, nossa senhora, que história é essa aqui, cara? E aí eu fui entender, como uma criança que, e você que for ler o livro, você que está lendo o seu livro, eu não vou contar o final do livro, mas o que ele mais me ensinou é que uma criança tão inocente, né, transportou tanto carinho, tanto amor, tanta amizade para uma outra criança, né, sem saber, né, e aí no final do livro que você vai saber por que que é o pijama listrado, né, porque ele conta a história das pessoas que ficaram presas, né, e sem saber o porquê estavam presas, e muito menos o menino, porque que ele estava ali junto com a família dele, né? Com 9 anos. Com 9 anos. E é uma história muito, mas muito triste, mas chorei tanto. Mas por outro lado, ela me fez eu entender que é tão importante eu escutar o meu filho Gustavo falar às vezes, que é tão importante eu escutar a Luísa falar, mesmo eles sendo meus filhos e sendo crianças, às vezes eles têm muito mais sabedoria do que a gente. Sabedoria ingênua, mas é tão profunda, talvez, né? Que vem de... A gente talvez tenha perdido isso no crescer. Não, falar a verdade, eu acho que a gente perde muitas coisas, né, no sentido daqui do livro. Se eu fosse ministro da Educação, ministro dos Esportes, se eu fosse presidente da República, se eu fosse dono de uma televisão, a primeira coisa que eu faria, e eu tentei fazer isso na Band, você quer saber? Às vezes as pessoas ficarem fumando, como eles fumam, parece até bobeira isso, mas não é, viu? Eu falei, pô, de vez em você. Eu falei isso lá para as pessoas lá em cima lá. Eu falei, ó, de vez em vocês deixarem um lugar, um espaço para as pessoas fumarem. Incentivo a não fumar. Por que que você. Não é nem só não fumar, porque a pessoa que vai ali fumar, porque às vezes ela tem o tempo ocioso, por que que vocês não montam um monte de coloca um monte de livros aqui para as pessoas lerem, para as pessoas observarem, para as pessoas ficarem um pouco mais, não inteligentes, mas mais sabedores daquilo que podem fazer. Porque o que mais me motiva a ler livro é eu aprender todo dia e eu me transportar dentro de um livro como esse, Menino de Pijamas Listrados, e às vezes até me imaginar como ele, entendeu? O que que eu faria de diferente? Porque é difícil isso aí. Nossa, não dá, não consigo conceber. Agora, você tem essa percepção de que
é difícil ter informação, né? Se você está querendo pensar isso para funcionários de uma emissora, eu já vejo que você tem essa preocupação com a população em geral. Tanto é que você não guarda os seus livros, não, é isso? Você não tem esse apego material. Não, fala a verdade, a minha mulher às vezes até esconde alguns livros porque eu não gosto. Sabe por quê? Porque um livro como esse, 1808, ou o livro do Boni, ou o livro do Pijama Listrado, isso custa caro. Um livro hoje, de 35 a 50 reais, 45, dependendo da folha, dependendo de quantas fotos tem, é porque encarece muito o livro. Uma pessoa que ganha 600 reais, ela não vai ler um livro de 50 reais, sabe? Porque 50 reais ela vai comprar carne, ela vai comprar frango, ela vai comprar pão, ela vai comprar óleo, ela vai comprar toicinho, ela vai comprar coisas que não dá pra ela ler. Então você acaba repassando. Então, o que eu faço? Eu não falo muito isso, porque senão aí, como a gente é pessoa pública, aí muita gente vai vir. Então, todos os meus livros, e faço campanha com os meus amigos pela internet, pelo e-mail, não pela internet, pelo e-mail, todos os livros que eles não têm, que eles estão jogados, porque se você for na sua casa, você pode ter certeza que você vai ter livro lá. Tem. Na casa dele, na casa dele. Aqui nesse prédio aqui nós temos 11 andares, né? Pode ter certeza que vai ter mais de 100, 200 livros aí. Bom. E que já estão ali há muitos anos. Já e que ninguém parado, lê, parado. Por que você não pode dar esses livros para as pessoas lerem que não têm condições? É verdade. Ô Neto, e eu tô vendo que o próximo livro é um livro histórico. Eu quero conversar com ele sobre... Que eu tô na página 112. Não, 124. Não, e eu gostei muito do seu marcador de página. Então a gente vai mostrar isso já. Fantástico. É muito legal.